concurseiro, concurseira, seja muito bem-vindo ao meu canal. Eu sou a professora Ellen Pereira, do blog quimicaparaconcursos.com. Se você é novo no meu canal, seja muito bem-vindo. Aqui eu trato de assuntos relacionados à química, com foco em concurso público. Então, se você vai prestar um concurso público que cai química, não deixa de assinar o meu canal. Assina agora, eu tenho certeza que eu não vou te decepcionar, beleza? No vídeo de hoje, eu vou falar um pouco sobre aquela pergunta que eu deixei no vídeo anterior sobre equilíbrio químico. Então, eu criei uma nova série, né? Todo mês eu vou tratar de um assunto da química, mas de uma forma diferente. Eu não vou ficar falando de conceitos e tuxando para vocês conceitos, conceitos, exercícios, exercícios. Eu vou tentar fazer isso sim, mas de uma forma mais divertida. Então, no vídeo passado eu falei do conceito básico de equilíbrio químico. Se você não sabe, vê o vídeo anterior, eu vou deixar aqui no link na descrição do vídeo anterior, onde eu falei o que é equilíbrio químico. E eu deixei uma pergunta no final. Eu fiz a pergunta: como que o equilíbrio químico afeta o pH do sangue no nosso corpo? Como eu falei, a gente precisa tentar olhar ao nosso redor. Por exemplo, como que o meu sangue consegue manter um equilíbrio depois que eu tomo um suco de limão, que é extremamente ácido? Ou Coca-Cola, que é ácido pra caramba. Como que o nosso corpo consegue deixar com que os nossos líquidos corporais não fique tão ácido? Aliás, o ácido ele é prejudicial para a célula. Então, de alguma forma, o nosso corpo consegue fazer com que os nossos líquidos não fiquem tão ácidos depois de ingerirmos uma substância tão ácida quanto a Coca-Cola ou um suco de limão, não é? Então, vamos pensar um pouquinho sobre essa questão. Como que o equilíbrio químico regula, afeta o pH do sangue no nosso corpo? Eu vou ler para vocês o que três livros falam sobre equilíbrio químico. Tem várias características, né, de um equilíbrio químico, e essa característica em si me chama muita atenção. Olha só, vou ler para vocês desse livro aqui. As reações reversíveis são muito frequentes em química. Podemos dizer que em recipientes fechados, nosso corpo não é fechado, né? As reações químicas são, em sua grande maioria, reversíveis. Isto é muito importante não só no laboratório, como também nas indústrias químicas. Tá, mas o nosso corpo não é fechado. Mas tem sim equilíbrio químico. Acho que eu tô com dúvida. Vamos olhar outro livro? Olha só. Para que um fenômeno químico seja reversível, é preciso que o sistema seja fechado. Isso é, não troque matéria com o meio externo. Gente do céu. O que a cabeça do aluno vai pensar agora, depois que eu fiz a pergunta do equilíbrio químico no pH do sangue? Vamos ver outro livro. O equilíbrio químico só pode. Desculpa o barulho, gente. O equilíbrio químico só pode ser atingido em sistemas fechados, onde não há troca de matéria com o meio ambiente. Isso tá certo? O que vocês acham? Olha, o conhecimento, ele existe para que outras pessoas fiquem sabendo e com isso todo mundo entre num acordo, certo? É assim que a ciência funciona. Então, quando um chinesinho lá na China publica uma novidade científica, ele vai ser contestado por vários outros pesquisadores, inclusive do Brasil, da Inglaterra, perguntando: olha, o que você falou funciona dessa forma, mas e se a gente fizer assim? Então é assim que o conhecimento vai evoluindo, não é, gente? Esses livros, eles não estão de todo errado, mas eu não concordo muito quando se fala que o equilíbrio químico só é atingido num sistema fechado, porque o nosso corpo, ele tem uma poderosa capacidade de regular o pH do nosso sangue. Ou seja, é estabelecido sim um equilíbrio químico. Eu vou explicar ele para vocês nesse infográfico que eu deixei aqui embaixo. Vocês vão ver o equilíbrio químico que tem no nosso sangue
partindo da molécula de água e gás carbônico. Então, a partir dessas duas moléculas se libera H+, que são prótons, e HCO3-. Então, esse HCO3- e o H+, do lado direito da reação, com o lado esquerdo da reação, que é o gás carbônico e a água, mantém um equilíbrio, sim. Então, como que o equilíbrio químico afeta o pH do sangue do nosso corpo? Eu vou deixar um infográfico aqui e vocês vão ver esse equilíbrio químico. Ou seja, quando a concentração de gás carbônico tiver muito alta, o que que vai acontecer? Vai deslocar o equilíbrio para a formação do H+, para que continue mantendo o equilíbrio dessas espécies no nosso sangue. Quando isso acontece, o indivíduo ele é detectado com acidose, porque tem muito H+ no sangue. E aliás, quando o sangue tem alguma alteração no seu pH, significa que o nosso corpo está em estado de doença. Nesse caso, seria uma acidose. E o contrário, quando a concentração de gás carbônico está diminuída, o que que acontece? Há a tendência do H+, que está do outro lado, se deslocar para suprir a falta do gás carbônico. E aí o organismo tem uma denominação de alcalose, ou seja, há um decréscimo, né, uma diminuição da concentração de H+ no corpo. E aí o organismo fica com mais OH-, e aí detém esse nome de alcalose. Então, gente, é assim que o pH é regulado no sangue do nosso corpo. Quero que vocês deixem os seus comentários aqui embaixo. Se vocês pesquisaram sobre o assunto, também deixa aqui o que vocês viram. Se você gostou desse vídeo, clica no curtir e compartilha com seus amigos. Me despeço de vocês por hoje. Um beijo, até mais. Próxima semana eu vou trazer uma resolução de exercício sobre equilíbrio químico. Tchau, até mais.